reveladora. Distribuição Columbia Pictures Television. Versão brasileira Herbert Richards. O Sr. Parker cometeu um delito. Ele poderá permanecer solto se entregar o material solicitado na intimação. Mas se não o fizer, será devidamente escoltado e enviado para processo e encarceramento. Esta audiência está terminada. Muito bem, vamos entrar num acordo. Você é um jornalista e isto faz pensar que é muito importante. Isso nunca me fez importante antes, eu não sei por que me faria aqui na cadeia. Bem, aqui você é igual a todos os outros presos. Se você sair da linha, pegará cana dura. Não sei por que está me parecendo que você não gosta muito de jornalistas. E você conhece alguma história que tem um carcereiro bonzinho? Não, eu não me lembro. Talvez pudéssemos fazer uma. Você está ficando louco. Você não pode ser visto aqui no meu escritório. Minha mãe me permite andar sozinho pela cidade o quanto eu quiser. Não esquenta. Ninguém me conhece. Eu acho melhor não tentar me irritar. Você agora está sem aquele seu amigo gorila e eu posso muito bem decidir tirá-lo da jogada para obter aquelas moedas. Olha, cara, você não vai querer fazer isso, vai? A gente tem um acordo de cavalheiros. Depois de receber o seguro.